kapin. Ay, ka so, malamang yun sa ito. Oops. Ah. Isang yun eh. Ang sarap yun. Hindi mo pa na siguro. Check tôi buồn cứng nè. Watch out.
Deixa eu quando falo. Gari não tá aí. Oh, gari tu de novo. Tá tu aí. Vai de capão com ele. Oh, shit. Um pio alvo. Olá, é que eu não sabe de rolo. É que a gente se lasca de ter que estar andando mal aí, mano, tá aí, né? Ele é o que eu tenho. Thank you.